fica aqui. Vou outra vez. Estás a chegar às 11 horas. Estás no calmo. Já estás a chegar às 11 horas. Não. O que é 11 horas? Não, o sol do Garanço. Está aqui o sol do Garanço. Não vem crescer. Olha os olhos. Isto é só o fim de jogo. Opa, olha o meu olho, pá. Não. Vai, vai lá, o Paulo. Luís, pá, ganha o meu olho. Só falta... Ganhamos um brilho para cá, foi obra. Mas está tudo bem. Está-se bem, já estamos a ficar com os coisinhos quentes. Os coisinhos quentes, deixa ver. Mostra as coisas. Até estou frio, irmão. Quer ver o homem do pequeno almoço? O homem do fiano. Vai, o homem do fiano. Agora está a transparência. Não, João, não.